gonna lay here on the grass. I don't need to feel lonely. I am finally home at last. And I don't mind being gone on adventures for a while. No, no. So you know it's true, no matter where I go, I'm coming home to you. Been walking down the street so many times, my feet know every brick and stone. Could wear a blindfold, no matter what I do, I'm coming home to you. And I don't know why, don't know why, don't know why, I'm always feeling homesick. Virtuosas, a paz do Senhor Jesus Cristo a todas, gratidão por mais um dia, gratidão por mais uma oportunidade, pelo fôlego de vida, como vocês estão, minhas virtuosas, espero sempre que vocês estejam bem, se não tiverem, que fique a partir de agora em nome de Jesus, porque nesse nome há poder. Virtuosas, hoje é quinta-feira, dia 8 de dezembro, e já estamos vivendo a vida por aqui. Eu vou colocar a tina agora do quarto das crianças, né, pra lavar, ó. Eu vou só pegar agora a tirinha pra colocar aqui, né, vocês já sabem que eu amarro ela aqui, né, mas se não sabem, eu vou mostrar agora pra vocês. Pra lavar, e a Kelzinha já tá lá, na parte da organização do quarto deles mesmo, né, organizando gaveta e tudo mais. Aí eu vou ali dar só uma ajudinha pra ela na parte da nossa sapateira ali, e eu vou lavar meu banheiro hoje, né? Então, eu encerrei praticamente as minhas faxinas cômodos, porque o quarto deles acaba que agora é eles, né? Se eles estivessem em aula, eu faria, mas como eles já estão de férias, né?
Yasmin foi hoje só se despedir dos colegas mesmo. Aí eu não preciso ir lá pegar o quarto assim com tanto detalhe, porque eles vão fazendo. O que eu vou fazer lá? Vou aspirar bem, vou arredar a cama, pra gente, arredar as camas, né? Pra gente aspirar bem, tirar o pozinho ali dos vidros. E é isso mesmo, vou lavar meu banheiro. Aí quinta-feira é dia de lavar banheiro, pra gente chegar na sexta-feira, né? E não ter banheiro pra lavar. Quinta é o dia internacional de lavar o banheiro, minhas virtuosas. E tô bem feliz, gente, porque essa semana foi uma semana em termos aqui de casa. Deixa eu pegar as tirinhas daqui. Pronto, as tirinhas que eu uso pra amarrar aqui. Essa semana, em termos assim, aqui de casa, foi muito produtivo, né? Fiz muita coisa na casa, graças a Deus. E eu fiz tudo isso, virtuosas, porque semana que vem, assim, a casa vai ter que ser só e mantendo, dando tapinhas e mantendo ela, mantendo a faxina que a gente fez essa semana. Porque tem a formatura da Care Online na sexta-feira que vem. E aí, envolve a semana toda de coisa, né? Eu tenho que ir lá ver o vestido dela, né? Fazer a última prova do vestido. Tem cabelo da Yasmin pra fazer, né? Retocar as luzes. Isso é tudo eu que faço, gente. Eu não terceirizo nada, né? É fazer unha, né? Fazer a unha deles, né? Fazer o pé delas. É, aí fora em mim, né, gente? Quero ver se eu dou uma retocada na minha progressiva, que praticamente eu já tá saindo já quase que tudo. Então assim, vai a semana toda em função mesmo da formatura da Karen mesmo, que é na sexta-feira que vem. Então por isso que essa semana eu me peguei mesmo na casa, gente. Ainda estou me pegando, a semana nem terminou, né? Ainda tô dando jeito, né? Mas pra semana que vem, em termos da casa, a gente tá mais leve, né? Com a casa, entenderam? Por isso, né? E aí final de semana que vem a gente também tem ensaio fotográfico de Natal, né? Que eu consegui marcar, graças a Deus. Então vai ser uma semana assim que tá bem cheia, mas com coisas relacionadas à formatura mesmo e tal. Aí é isso, minhas virtuosas. Como vocês estão? Como que tá tudo nesse final de ano? Tudo é, né, gente? É bem assim, trabalhoso, né? Ontem eu conversava com o marido, assim, que final de ano é tudo, assim, muito, muito trabalhoso, né? Tem muita coisa pra gente, pra ser feito, né? Muita coisa pra ser resolvido e tal. Mas é isso. Aí que a Kelzinha tá ali, eu vou lá tirar o meu tapete do banheiro, recolher as coisas do banheiro ali, vou dar uma mama pra ela ali no quarto bem rapidinho agora e vou lá lavar o meu banheiro, gente. Espero que vocês gostem de passar mais um vídeo com a gente aqui em casa, né? Mais um vlog. E espero que vocês estejam conseguindo acompanhar os vlogs, mas, gente. Nossa, agora que eu vi, eu pedi pro marido trazer ovo ontem. E aí eu pensei assim, nossa, ele esqueceu do ovo, trouxe a carne, né, que eu pedi. Mas esqueceu do ovo e eu tô aqui com 3 ovos, ó, na minha cestinha. Olhei pra cima da geladeira, eis que ele colocou lá em cima o pente de ovo que a gente chama, né? Ó, ele trouxe o ovo, não se esqueceu, não. Eu aqui não vi ele em cima. Mas é isso, virtuosa. Já troquei o Levisoco, tá todo trocadinho. O Davisoco tá aqui também. E bora lá. A Levi também tá limpando, ó, gente. Olha ali como ele limpa. Limpa, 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 limpa. A parte do Davisoco tá toda arrumadinha já, gente, aqui no quarto. Deixa eu ligar. Aí eu nem sei porque que eu digo que eu vou ligar a luz. O que que aconteceu? Tem que pegar a lâmpada, né, filha? A Kelzinha tá aqui, ó, no escoriano dela. Ai, Levi! Ai, Levi mesmo! Junta, junta pra mana. Kelzinha tá dele no lerê-lerê, gente. Eu vou só dar uma olhadinha nessa nossa sapateira aqui. E vou lá pegar meu banheiro. Tá um cheirinho de limpeza aqui dentro. Filha, tem que passar aqui, ó, também nela. Gente, eu achei que nós não íamos desapegar de nada. Mas olha aqui. Vamos botar, filha, tudo no... Aqui, ó. Pega mais saco, pega mais saco. Ó, as caixas todas, gente. Porque os sapatos ficam nas caixas, mas ocupa muito espaço. Sabe? Então vou tirar as caixas todas, ó. Desapeguei de alguns sapatos. Voltou a luz? Estávamos sem luz, gente. Enfim, tudo isso aqui vai fora. E agora a sapateira ficou bem organizadinha. Aqui fica assim mesmo, que é uns tenizinhos, né? Mas olha só, gente, eu amei quando eu fiz isso aqui, ó. Coloquei tudo em saquinho. Tudo em saquinho, em vez de caixinha, em saquinho. Porque o saquinho também conserva, que eles não ficam roçando no outro. E aí não estraga, né? Então essa caixinha aqui é só escarpã. Esse aqui é o da Kelzinha que ela levou.
branquinho. Ficou nessa coisinha aqui, deixei assim mesmo. Mas tá todos em saquinhos, ó. Tá vendo? Os escarpãs. Aí aqui eu deixei na caixinha porque são pequenininhos, tá vendo? Ó, que a caixinha é pequenininha, que é a minha sapatilha, que eu recebi da Shein, ó. E a... essa maravilhosa rasteirinha, né? Então essas duas aqui, deixei assim. Aqui ficou sapatilha, ó. Aí aqui ficou alguns chinelinhos que a gente até esquece de usar no dia a dia. A Melissa da Kel. E aqui, a Melissa da Kel, porque eu não achei um saquinho. Ah, mas agora eu vi que tem um saquinho ali, da Yasmin. Que acabou meus saquinhos, vou colocar a Melissa da Kel no saquinho também. Porque eu tenho medo de... Apesar que Melissa é tão resistente, né? Mas eu tenho medo dessas pedrinhas aqui, ó, escapar. E aí aqui ficou tudo sandália, tudo que é sandália de verão. E lá embaixo tudo que é inverno. Graças a Deus, gente, bem organizado. Gente, quase que eu me esqueço que eu tenho essa parte do Davi pra organizar, né? Mas isso aqui, gente, eu organizo uma vez no ano. E fica organizado. É agora, esses últimos dias que a gente deixou meio, ó, a la vontade. Mas geralmente fica bem organizado. Aí eu já tô aqui, Kelzinha aqui tá nesse monte de coisa. Aí nós vamos lá depois levar tudo isso aqui. Misericórdia. Hã? Não, não precisa botar no saquinho, filho. Eles já vão pegar, já. Pronto, minhas virtuosas. Roupinha do Davi Zocco, ó. Organizado. E agora isso aqui fica muito tempo organizado, gente, ó. Lá embaixo mais inverno. As camisetinhas dia a dia de sair. Alguns casacos que é aberto, né? Aí eu deixo pendurado. Aí os que não são eu deixo dobrado. Bermudinhas novas pra não misturar com as do dia a dia ali. Ainda alguma coisinha do uniforme, porque ele vai receber mais uniforme, né? Aí depois eu tiro esses. Já desapeguei de mais coisinha aqui, ó. Manchado, rasgado, sabe? Já tiro daqui agora. Gente, a luz voltou aquela hora ali que vocês viram, ó. E agora eu vou começar a arrastar aqui pra gente poder aspirar bem lá atrás, né? Aí eu já aspiro, passo pano, coloco no lugar, porque eu tiro essa caminha de baixo pra aspirar bem baixo, né? Tanto essa quanto essa, porque é um quarteto que dorme aqui nesse quarto, né? São quatro. E aí esse aqui é bicama, pra quem não sabe, então tem que aspirar bem a parte de baixo também. Essa partezinha aqui, ó, do Levi Zocco, olha só como fica arrumadinha, gente. Ele limpou com a Kel ontem, eu acho. Ó, aí ele limpa os bonecos, organiza a coleçãozinha de livro dele. Essa parte aqui também é com as meninas, então a minha parte foi só essa que eu mostrei pra vocês. Só que tudo que eu arrumou, todo esse gavetório deles aqui também, olha só. Olha isso aqui, gente. Que coisa mais organizadinha, gente. Ó, olha ali, gente. Meu Deus, que organização! As bíblias delas, alguns livros que elas estão lendo no momento, né? Os mangá da Yasmin. Então é isso, gente. Já eu vou lá pro banheiro. Gente, já tô até passando o pano. Me esqueci de mostrar pra vocês que aí depois de aspirar tudo, eu tô passando agora um paninho com esse girando sol manhãs de orvalho, tá? Ele fica bem cheirosinho, gente. Foi o que eu tô usando a semana toda esse, vocês já viram? Ó, é que eu também quero usar que semana que vem eu faço compra de mercado, né? Quer dizer, eu queria fazer esse final de semana, mas não sei se vai dar tempo, sabe? Mas enfim, até iníciozinho da semana que vem eu fico rica. E aí eu quero estar usando, mas ele é muito cheiroso. Sabe o que eu faço com ele também? Eu muitas vezes finalizo a minha pia. Ali da cozinha mesmo, de noite, passo um paninho toda a pia com ele. Fica tão cheirosinho, é bem gostoso, ó. Aqui também diz que ele inibe maus odores, limpeza e perfumação. Tá vendo? Ó, banheiro, pet, fritura, perfumação prolongada. É bem gostosinho mesmo, eu indico pra vocês, tá? E aí, tô terminando o quarto deles agora, a cortina tá centrifugando, já eu coloco aqui. Quarto mega limpinho, ó, cortina, tá vendo ali? Essas corzinhas dela, é porque tá molhada, né? Acabei de colocar a cortina agora aqui no lugar, gente. Todo limpinho, eu organizado, e aí eu tô só colocando agora um cheirinho assim na cama, ó. Porque o cheirinho do chão já tá maravilhoso. Ai, gente, que delícia, né? Tudo organizado, gente, guarda-roupa, tudo limpinho. Ai, que maravilha, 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 maravilha. Mais uma batalha vencida pra glória de Deus. É pra glorificar de pé, igreja. Satisfação de dona de casa e a gente colocar um paninho assim, ó, pra separar os cômodos. Mas os cômodos estão todos limpos. Coloquei aqui só porque vou lavar o banheiro agora. Então, aqui encerrado. Já baixei todas as coisinhas aqui no quarto também. Aspirei bem o banheiro. Então, já vou lavar agora aqui, gente, o banheiro. Sabe? Ó. Pra cá tá tudo ajeitadinho, já tô até aqui, ó, com a minha vassoura. Ontem à noite eu tive que lavar toda essa parede, porque o Davi Zocco, o Levi Zocco, né, o Levi pegou
a caneta e resolveu desenhar na parede, né? Daí tive que lavar a parede toda. Era ontem, era 11 horas, eu tava lavando a parede. Ai, gente, pra cá tudo ok. Ó, as roupinhas do Davi que eu tirei. E aí eles já tinham levado todas as coisas, depois eu levo. A água aqui, vou usar o meu limpa-vidros lá no banheiro. Vou usar o que eu tenho de vincloro gel aqui e detergente de coco. Que vai ser... Ah, tem até bastantinho, ó. Pra lavar meu banheiro, gente. Me perguntaram a minha opinião, né? Do limpa-vidros, porque eu nunca uso. E, gente, deixa eu falar uma coisa séria pra vocês. A verdade, ela é uma só. Deixa eu pegar o detergente de coco. Que nem se compara, gente, ao nosso multiuso caseiro. Aquele que a gente já faz aqui. Não troco, não troco, não troco, não troco. Limpa, limpa. Sabe, dá um brilho, dá um brilho. Mas dependendo da forma com que tu passa, fica a marca, não sei. Gente, não fica igual. Nossa, o nosso limpa-vidro, gente, não tem jeito. É imbatível, é o melhor mesmo pra limpar os eletrodomésticos, pra limpar os vidros, espelhos, não tem melhor. Ó, detergente de coco, meu ajudante de sempre. E vou lá, gente, agora lavar o banheiro. Eu vou usar ele, né, gente? Comprei e agora só vou comprar o álcool no dia que eu fizer as compras maiores, assim, semana que vem. Vou aguentando com esse aqui mesmo. E aí vou finalizar o banheiro com o Pinhobril perfumado, vocês já sabem disso, coado, né? É sempre a maneira que eu sempre lavo o banheiro, é sempre igual. I bet you think that I should calm down, and that I'm overthinking everything about you, and that we're good the way we are. Before I'm too invested, I should probably ask you all my questions, get to know you better. Why can you be trusted? Will you take me for granted? And will you let me down? I know I'm feeling something for you. Before I'm too invested, I should probably ask you, all my questions, get to know you better. Don't need someone to save me, no, and don't come running to blame me. Miles away, I can
tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk. I think you said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see who you are. Who you really are. Than me that can make you feel the way you feel when I hold you. I think I said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see who you are. Who you really are. Yeah. Don't need you here to say you're sorry. Virtuosas, almoço pronto. Olha aqui meu fogão. Eu tampei ela e às vezes vaza, às vezes não vaza, gente. Então vai depender, sabe? Essa pequenininha que eu acho que acaba que vaza mais a água. Aí ela não aguenta esse buraquinho que não é o suficiente. Aí olha só, vazou. Mas enfim, fiz um arroz, salada de tomate. É o meu último tomate da geladeira. Tô sem nenhum verde já. Cozinhei batata doce, gente. Ficou no ponto exato. Que ela não se desmancha, mas fica cozida. Ela fica firme. Pois então, gente, ficou maravilhosa. Vocês viram ali? Eu lavei ela. E aí eu cortei ela, mais ou menos como... Aqui eu tenho uma cortada em algumas mais, né? Mas mais ou menos assim, ó. Nesse tamanho aqui. E aí coloquei na panela de pressão com água. E eu não coloquei sal, porque eu gosto desse doce dela. E quando começou a pegar a pressão, deu 3 minutos, eu já desliguei. Só 3 minutos. Desliguei. E olha o ponto dela, gente. Nossa, maravilhoso. Aí eu fiz um guisadinho, ó, com milho, bem temperadinho. E é esse o nosso almoço de hoje, gente. Que Deus abençoe aí tua mesa. Gente, comi que chegou a me dar preguiça. Comi bem, sabe? Tava com fome. Comi que chegou assim, ó, bateu uma zonzeira. Aí corri agora, dei um banho no Levisoco. Botava a roupinha bem fresquinha nele. Yasmin tá lá lavando a louça. Hoje é do Homem-Aranha, vamos ver aqui. Pronto, gente, banho tomado. Banho tomado, Levi, tu já revirou todo o teu cabelinho, vem aqui.
Vem aqui. Ele cismou, gente, que ele quer o meu celular emprestado. Eu já disse pra ele que eu não posso. Não posso emprestar o meu celular. Não. Pega o teu. Cadê o teu celular? O mano tá jogando bola. Joga a bola com o mano. Sabe o que que acontece? Ele fala de um jeitinho, gente, todo educadinho que ele aprendeu. Tá escuro, né, Tucu? Ele pede assim, ó. Por favor, pode me emprestar o teu celular? Olha, gente. Ele tá cada vez mais esperto. Yasmin lá. Kelzinha aqui. Gente, mais uma tarde que se passa, né? Já é quase 7 horas da tarde agora. E essa tarde, gente... É porque a gente almoçou e já era meio tarde, né? Umas 2 horas, eu acho. Não sei se era. Mas se não era, era próximo das 2. E aí depois, gente, depois da loucinha, depois de banho, do Levi e tudo, eu fiquei o quê? Descansando essa tarde, que a semana foi pesadinha, né? De faxina. Então eu fiquei assistindo a série que eu indiquei pra vocês no último vídeo, né? Tô lá, gente, maratonando ela novamente. E como é impressionante que escapa algumas cenas, né? Então algumas cenas pra mim parece que eu nunca vi mesmo, parece que é novidade, sabe? Vou agora aqui fazer um bolo de pão de queijo pra gente tomar de café janta, né? Apesar de que eu tenho que fazer janta, porque vocês sabem, né? Hoje ainda é quinta, então ainda amanhã o marido leva marmita, né? Aí amanhã eu não preciso fazer janta, mas hoje eu ainda tenho que fazer. Mas como eu quase não costumo jantar, eu acho muito tarde, né? A hora que o marido vai jantar ali com os meninos, então eu sempre gosto de fazer alguma coisa de café, então vou fazer... um bolo de pão de queijo, vou compartilhar com vocês agora. Eu vou colocar pra ferver, gente, então, ó, o óleo junto com o leite, tá? Eu tô usando essa xícara, ela tem uns 200 ml, mas a xícara que você iniciar, independente se ela for 200, se ela for 250, é a xícara que você vai até o final com ela. Aqui eu tenho uma dela de leite, um pouco mais que meia de óleo, tá? Então, mais ou menos assim, ó. Eu deixo uns 2 dedos que não forme uma xícara inteira. Então eu vou colocar esse aqui a ferver. Eu já tô aqui com a minha forminha untada. A hora que estiver bem quentinho, né? Quase fervendo, assim. Eu coloco ali no liquidificador. Aí, enquanto aquece ali, então, né? Não precisa deixar ferver, tá, gente? Que fique quente, né? Assim. Aí eu vou colocar os 3 ovos aqui. Já vou colocar aqui também o queijo. E eu tinha, catei na geladeira... 3 fatias de queijo. Então eu vou colocar aqui também, né? Já aproveito e já uso. Vou colocar aqui também uma pitadinha de sal, porque eu coloquei queijo ralado. E aí o queijo ralado já tem sal, né, gente? Então só uma pitadinha mesmo. Não sei se eu falei pra vocês, mas ele avisou que tá dormindo, gente. Resistiu hoje pra dormir, mas tá dormindo. Agora não sei se com o barulho de coador ele não acorda, né? Mas tá tirando uma soneca agora dele. E hoje foi bem quente, tá? A previsão amanhã, na sexta-feira aqui no sul, de 39 graus. Não teve ainda esse ano 39 graus, né? Então, é a previsão pra amanhã, gente. Na sexta, o dia do jogo, né? E louvado seja Deus que amanhã é só aquela... Vamos ganhar, filho? O Davi Zocco disse que nós vamos ganhar e vamos pra o quê, filho, daí? E aí, gente, louvado seja Deus, que aí eu já vim com a faxina a semana toda, amanhã a gente só faz aquela faxina de tirar pó, né, ali da sala, que eu só tirei pó da sala na segunda, né, quando eu fiz a faxina ali. E aí tira pózinho, aspira, passa um paninho correndinho na casa, e aí se o tempo tiver bom, né, lavo roupa. Mas aí eu não fico muito em função, que vai estar calor, né. Ó, vou colocar então aqui agora essa misturinha que a gente quase ferveu, né? E aí eu vou bater bem isso aqui, gente. Tipo assim, uns 3 minutinhos, bem batido. Virtuosas, vocês viram que eu fui acrescentando polvilho? Eu acrescentei polvilho doce, tá? Então foram 3 xícaras da mesma xícara que eu iniciei a receita, né? Com essa mesma xícara aqui que eu já até lavei. Essa mesma xícara aqui, foram 3 xícaras delas de polvilho doce. Então, enquanto ia batendo ali, eu fui acrescentando as 3 xícaras. Não mostrei pra vocês porque eu tô sem o tripé aqui alto pra poder deixar vocês gravando daí. Eu não tinha onde deixar vocês aqui na hora, tá? Mas foi isso que eu fiz. Gente, o polvilho faz uma bagunça, né? Daí eu fui limpando aqui, ó, enquanto ia batendo. Então, foi isso que eu fui fazendo. Fui acrescentando as 3 xícaras de polvilho doce. Não acrescentei mais nada, né? E eu sempre faço com o fermento de bolo. Eu não tenho um fermento de bolo aqui. Nem fermento químico, sabe? Não tem. Mas uma de vocês me disse, Vã, não precisa se preocupar. Você pode fazer sem fermento, porque o polvilho faz a vez do fermento. Então, é a primeira vez que eu vou fazer sem fermento, gente.
E vamos ver, ó, a massa é assim, ela é meio líquida, ela é líquida mesmo, mas um líquido bem cremoso, vamos dizer assim, né? E agora no forno bem quente, porque sempre que a gente for falar de pão de queijo, a gente vai falar de forno quente, né? Mesmo que for um bolo de pão de queijo assim, tá? O forno tem que ser quente, gente. E agora eu vou colocar, a hora que, depois que ficar pronto, eu mostro pra vocês e digo também o tempo que ficou no meu forno. Gente, olha que sujeira. Quase que deu ruim a receita. Mas eu tive que cortar agora, sem ser com vocês, pra ver que ficou boa. Ó, ficou boa. Fez toda a falta o fermento. Nossa, gente, o sabor tá o mesmo, mas ele não cresceu. Ficou pequenininho. Vou desligar aqui, ó, que eu vou passar um café pra gente. Eu cortei aqui, ó, colei agora aqui. Aqui foi pra me ver se tava bom, porque até pra me ver se tava bom ou não, ficou 30 minutos. Ficou estranho. Até pra sair da forma ficou estranho. Gente, eu faço aqui de olho fechado. Mas foi a primeira vez que eu fiz sem fermento químico, sem fermento de bolo. E eu não recomendo, gente. Usem uma tampinha de fermento de bolo. Porque ele ficou menor, tá vendo? Olha. Mas ficou saboroso, tá? Mas ficou menor. Então, assim, façam toda a receita e usem uma tampinha de fermento de bolo, tá, gente? Não precisa deixar o leite ferver. Eu tava vendo meus vídeos da receita, geralmente eu só amorno o leite. Dá uma mornada, não precisa deixar o leite ferver, tá? Só amorna ele mesmo, só tira o gelo dele. Não deu bom não, gente. Dá pra comer, tá gostoso. Mas não ficou como eu sempre faço. Porque os que eu sempre faço, nossa, ele fica bem alto, fica bem fofo, né? Então esse aqui fez muita falta o fermento, mas tá gostoso. Para agora. Para agora o que tu tá fazendo, Caroline. Não, Caroline, isso é um crime. Caroline, eu já tinha cortado ali, Caroline. Tirei agora. Caroline, tem todas as partes têm o mesmo sabor, Caroline. Não, mas aqui tá mais maçuda. E aí, ficou o mesmo sabor? Uhum. Só que sem, né? É. Só que ele não cresceu e não ficou tão macio que nem um fermento dá mais uma maciez também. Sim, porque ele cresce, né? Então. Muito gostoso, eu também gosto. É, não é as bar. Dá um beijinho. Ah, tá. Que tu viu? Não, que tu ia comer no meu ouvido. Aí eu disse, não é asmar. Dá um beijinho. Virtuosa, já temos uma madrugada por aqui. Madrugada mesmo, gente. É passada da meia-noite, quase 1 hora da manhã. E esse aqui não tava querendo se entregar. Agora parece que tá querendo. Mas ele dormiu aquela hora que eu falei pra vocês. E ele foi, gente. Ele dormiu bastante. Então, num horário totalmente diferente, né? Então, a gente sofre um pouquinho. Aí eu aproveitei, foi todo mundo deitar. Essas meninas já estão dormindo, me deram boa noite. E meu marido foi deitar também, porque senão não aguenta, né? Acordar no outro dia. E aí eu já tô indo, gente, obrigar ele também a deitar agora. Mas eu aproveitei, tô aqui trabalhando no vídeo, ó, e respondendo comentário aqui no YouTube. E aproveitei pra responder também um pouquinho de comentário lá no Instagram. Não mostrei marido nem nada hoje, né, que o marido chegou tão cansado, gente. Aí fica assim, mais cansadinho, mais retido, né. Tomamos um chimarrão, jantamos, ficamos com eles aqui. Mas assim, ele com aquela, uma carinha de cansado. Aí eu nem mostrei marido hoje, mas amanhã eu mostro ele no próximo vídeo. E aí eu tava respondendo comentário aqui no YouTube, daí uma inscrita aqui do canal, né, colocou um comentário aqui, né, no último vídeo. Vou ver se eu consigo pegar o print dele, vou colocar por aqui pra vocês. E aí ela colocou assim que é muito... Foi no vídeo que eu mostrei ali meu quarto, que é uma baú, gente, eu já tô dormindo, tá? E aí ela comentou que muito bonito, acho que foi isso, né, que ela falou... Muito bonito tudo, mas por que que eu tenho tantas roupas de cama, né? Pra cama posta ali. E as crianças com roupas de cama tão simples. É, gente, e... Mas ela falou que... Acho que ela citou, né? Várias roupas de cama. Ou seja, então, ela me acompanha, assim, não só de agora, né? Já pra ela ver que eu tenho, assim, algumas roupas de cama, né? Eu ainda respondi agora. Fui ali responder, eu respondi ela antes de me falar com vocês. Barulho do ventilador, gente, eu tô no máximo do ventilador aqui, que tava bem quente. E pode ser que seja dúvida de alguma de vocês também, gente, é assim. E ainda ela botou assim, né, então, os meus filhos vêm em primeiro lugar, eu acho que ela botou assim, como se pra mim não fosse assim, né. E é assim pra maioria de nós, mães, né, os nossos filhos vêm sempre em primeiro lugar, né,
Sempre que a gente vai comprar um calçado, a gente compra primeiro para eles. Enfim, a gente sempre pensa nos nossos filhos primeiro, com a maioria de nós mães, né? Isso é do próprio instinto nosso materno. Mas o que que acontece? Eu tenho algumas camas, alguns cobre-leito, conjunto de cobre-leito mesmo, muito bonitos mesmo. Mas todos eles, gente, eu ganhei. Ó, eu ganhei o rosa, foi o primeiro que eu ganhei, um rosinha que eu uso até hoje bastante ele, que eu amo, rosa floreadinho. Eu ganhei o meio esverdeado, assim. Eu ganhei um branco. E agora eu ganhei esse, que é o que vocês estão vendo na minha cama, que é aquele coral muito lindo. Então eu tenho quatro, né? Quatro joguinhos de cobre-leites. E eu sou muito feliz com eles, gente. Muito feliz mesmo. Três desses quatro, eu acho que foram... Todos foram essa mesma virtuosa que me abençoou com os cobre-leitos, né? Eu acho que sim, gente. Acho que foram três desses quatro, foram a mesma virtuosa. E ela disse assim, que se depender dela, eu vou ter sempre muitas caminhas postas, né? Porque ela tá semeando na minha vida, assim, né? Então, é por isso que vocês veem, assim, as minhas caminhas diferentes. Porque eu fui abençoada por essa virtuosa, né? Ela semeia na minha vida dessa maneira. Ela tem muito bom gosto e tal. E é por isso que eu tenho assim, né? E as crianças têm dois joguinhos de cama ali, né? De cobre-leito, que é o bege e o pretinho. E aí eu fico trocando, né? Eles têm um outro joguinho de lençol que eles gostam também de colocar, e aí eu fico jogando entre eles ali, né? Mas é por isso, né? Os dois deles, esse pretinho e esse bege, eu comprei esse ano mesmo. Então, é por isso. Às vezes as pessoas veem algo, né? E tem a impressão de uma coisa e já tiro aquilo pra ofender a outra pessoa, né? Não, poderia somente perguntar, né? Van, uma curiosidade, poderia botar assim, né? Por que que você tem tanto joguinho de cama e as crianças têm menos, né? Tal. Poderia perguntar assim, acho que ficaria mais bacana, né, gente? Do que ofender, né? Acho que é assim mesmo, né? Às vezes as pessoas vão falar e acabam ofendendo. Às vezes ofende a outra pessoa de graça, né? Mas é isso, gente. Só pra deixar claro aí pra quem é nova aqui no canal também, né? Então, todos esses meus joguinhos de cama que eu tenho, porque eu fui abençoada. Porque a minha virtuosa semeou na minha vida e a minha caminha fica assim, bem bonitinha. Mas a caminha das crianças também ficou bem direitinha. Vocês viram hoje? Fica bonitinho. Ele só não tem a mesma variedade que eu tenho, tá bom? Então, é isso, minhas virtuosas. Tem um bebê se entregando aqui pra glória de Deus. Eu já tô falando com vocês assim, me entregando também. Beijo, até amanhã. Amo vocês. Nunca, nunca se esqueça que Deus ama muito vocês. E nós também. Gratidão e... Tchau!